O benefício é pouco conhecido, mas existe. Todo aposentado que comprova invalidez tem o direito de receber um acréscimo de 25% no valor da sua aposentadoria. A elevação é para o pagamento de cuidados de terceiros. Cegos, cadeirantes e amputados são os aposentados que mais têm chance de receber esse benefício. Mas tudo vai depender do parecer de um laudo médico. Todo segurado ou segurada que tiver aposentado por invalidez, ele teria, a priori, o direito ao acréscimo de 25%. Quem vai dizer isso é o perito médico do INSS. Então, basta ele requerer esse benefício de acréscimo de 25%, fazer uma nova perícia, que aí o médico vai avaliar se ele há uma necessidade de ajuda de terceiro, do acompanhamento de terceiro, para ele poder se manter. O segurado que estiver cadastrado no LOAS não pode receber esse benefício do INSS. Para este advogado, o mais difícil é conseguir efetuar a majoração, já que os médicos do INSS, segundo ele, costumam ser... Yeah.